Ministerio Solidaridad Social halaba validação relatório, nomus apresenta decreto lei ba estabelecimento Conselho Nacional ba emaho deficiência. Tuir Vice-Ministro Solidaridad Social Miguel Manetelu ba media sira tersane katak sira halo reunião hodi halo validação ba resultado consultação no expulso lei estabelecimento estatuto Conselho Nacional ba emaho deficiência. Tuirnya kata kona badarus ema defensesia ia region 5 ne parte la dung hatene. Pon renya unda ohina tola presesan ba relatorio ba proseso konsultasaun ne be hala otiona ia regional 5 region 5 kona ba atu hari konselo nasional ba ema defensesia ni. Namane maka hala presesan tiona i ohin hau para kona ia relatorio ne. Namos aproveita tempo ida ohin assessora legal do Ministério Solidário Social, halomos apresentação ba decreto lei ida con ba estabelecimento a Conselho Nacional ba emaho deficiência. Encontro loro ohin ne kan e ne con sua encontro de aparato halo validação ba relatório consultação ba Conselho Nacional deficiência ne agla. Então, o relatório, né? Claro que não será válido, né? Será aceita. Então, o que será apresentamos decreto-lei do Conselho Nacional. Mas, bem, o draft do Conselho Nacional é a tabela de Rana. Lá, lá, precisa ir a consultação cliente antes de ter a consultação. Entidade de estômago, né? Porque serviço liga para assunto deficientes. Também, então, né? Mas hoje, comentar, né? Também, então, há do. Há um decreto-lei, né? Esboço decreto-lei, né? Precisa elaborar clean, luta, ninha, artigo, share, né? E também, o objetivo é do. Hari liba ema ho deficiência. De katak, singbi katak, ita tingi hari unsa. Katak wahira konselo ni hari ona tengi hari liwa onsa relasaun ema deficiency ni katak teng kulia asuntu se ema deficiency ni katak ema deficiency rasi maksi saya ni san onsa bele bela ni san ujit kair duni ujit tivu rumah onsa bele bela sigura katak ni deficiency katak ni pronto atu onsa bele bele sai hanya sanu dan mata dalam bahaya mal deficiency ni mal kerasi kan sebenarnya mal deficiency lo sen kata atau reba siran we ma fisiku dia maybe interest ni ba ema deficiency konsel nasional ni establishe bele fo garantia ba ema deficiency ni direito kala no bele promove no protege assegura direito ba ema deficiency raida ni kala idene ma koin lorong ni finaliza ma retang ona validação de documentos mai be irane se atuba esboço de lei neve macohin senhor assessor internacional o se Ministério Solidariedade Social nia apresenta katak ita se esboço de lei ba halo decreto lei ba conselho dane atunune bele assegura katak conselho dane independente no bele iha base legal ira hori bele fortifica ninia independente. Encontro ne hetan partisipasan husi NGO no governo atu halo validação ba documentos consultação ia regional. Guilhermina Franco, Lucia Simenez, Estel News.